Tudo bom, turminha? Beijo para todo mundo. Hoje nossa aula vai ser de matemática. Vamos lá prestar atenção, que hoje tem bastante número. Vamos lá, meus amores. Então, hoje a nossa lousa, né? Colégio Futuro, terça-feira, 18 de agosto de 2020. Nossa aula será de matemática e hoje nós vamos aprender cálculo por estimativa, agrupamento e contagem, tá bom? Depois vocês vão ter aula com o tio Du. Vamos lá, turminha. Na página 101, no exercício 1, circulem aí. Leco estava em frente à sua casa, esperando seu avô para ir pescar. Resolveu contar quantos veículos de cada tipo passavam na rua. Depois de contar, anotou as informações na seguinte tabela. Então, ele colocou aqui: há 20 motos, 15 carros, 5 ônibus e 10 caminhões. Aí, quando o vovô do Leco chegou, ele pediu para ele colocar algumas quantidades e completar as adições, de acordo com o tipo de veículo. Então, vamos ver. O vovô dele falou: Leco, coloca aí quantas motos e quantos carros passaram na rua enquanto você estava me esperando. Aí o Leco falou, olhou na tabela, viu que tinha 20 motos e 15 carros. Aí, para ficar mais fácil, ele veio aqui e fez uma casinha, assim. Colocou aqui assim, dezena. E do outro lado, unidade. Passou um traço no meio e aí ele veio aqui e escreveu: 20, 2 e o zero, mais, este é o sinal de mais, de adição, mais 15. Então, vamos fazer o 15. Passa um traço embaixo para a gente colocar o resultado. Então, toda vez que nós formos fazer uma conta, nós temos que contar primeiro da unidade, depois para dezena. Então, peguem aí 15 lápis, meus amores. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, tá sobrando um, eu tiro. Então, agora nós vamos contar 10. Para a gente achar as dezenas, nós temos que fazer grupos de 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos ver se o que sobrou forma 10? 1, 2, 3, 4, 5. Não forma 10. Então, são 5 unidades. Até o 9 nós contamos unidades, tá bom? Então vamos lá. O 10 formou uma dezena. Para a gente fazer duas dezenas, nós temos que ter dois grupos de 10, não é? Então, cada grupo de 10, nós contamos uma dezena. 20 são dois grupos de 10, tá bom? E o 15 é uma dezena mais 5 unidades. Vamos ver, fazer a conta para ver como é que fica? Eu começo aqui, ó. Aqui é a unidade. E aqui é a dezena, tá bom? Então fica 5 mais 0, 5. 2 mais 1, 3. Coloco 3 do lado de cá. Então o resultado ficou 35. Agora vamos ver quantos caminhões e quantos carros. 10 caminhões mais 15 carros. Vamos ver o resultado? Então vamos colocar aqui agora, ó. Vou colocar 10. 10 é uma dezena e 0 unidade. 15 é uma dezena e 5. Opa! Vou fazer para cá, tá, gente? 5 unidades. Tem o traço. Vamos passar o traço embaixo para pôr o resultado. Coloco o sinal da conta que vocês estão fazendo. Vamos começar da dezena. Eu tenho 0, ganhei 5, eu fico com
5, coloco 5 do lado de cá. Eu tenho o número 1, mais 1 eu vou ficar com 2. Vocês façam aí ficar bonitinho, tá, gente? Que o da Pro ficou horrível, tá? Vamos ver quantos deu o resultado? 25. Agora, vamos ver quantos ônibus eu tenho. 5 ônibus mais 15 carros. Então, fazendo igual aqui, dezena, vou fazer aqui, dezena e unidade. Então, começa da unidade. Eu tenho 5 ônibus. E quantos carros? Eu tenho 15. Então, 15 é uma dezena e 5 unidades. Aqui, vocês ainda não aprenderam isso, mas é assim. Toda vez que a gente contar e der 10, a gente tem que pôr lá na dezena, tá? Então, 5 mais 5 dá 10. Só que eu não posso colocar o 10 aqui. Então, eu vou pôr o 10 aqui em cima, ó. 1, porque a unidade fica aqui, 1 vai para lá. Somo 1 mais 1 vai dar 25. Mas, como essa ainda nós não aprendemos, nós vamos aprender no segundo ano. Vocês podem fazer assim: 15, guardo 15 na cabeça e conto 5 dedinhos: 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá bom? Aí o resultado vai ficar 20. A próxima é: quantos ônibus? 5 ônibus mais caminhões: 10. Quanto vai ficar? Então, vamos fazer aqui dezena e unidade. Eu tenho 5 ônibus mais 10 caminhões. Coloco o sinal de mais, que a Pro esqueceu de colocar aqui, não pode esquecer. Passa um traço embaixo para a gente achar o resultado. Então, 5 mais 0 começa da unidade, dá 5. 1. Quando eu não tiver nada aqui em cima, ou do lado do número, é como se fosse 0, porque o 0 antes do número não vale nada, tá? Então, aqui não tem nada. Então, nada mais 1 é 1. Fica 15. Então, o resultado foi 15. Tá bom, meus amores? Então, tentem fazer assim que vocês conseguem. Quando vocês fizerem assim, tiver continha de ir, né, de emprestar, aí vocês contem na cabecinha. Combinado? Na página 102, no exercício 2, vamos efetuar as operações de adição de acordo com a quantidade das maçãs. Então, o que vocês vão fazer? É só contar as maçãs, tá? Pausa aí o slide, né? Façam, que é muito facinho, e depois venham ver o resultado. Então, 2 mais 1 vai dar 3. 2 mais 2 vai dar 4. 2 mais 3 vai dar 5. 2 mais 4 vai dar 6. 2 mais 5 vai dar 7. 2 mais 6 vai dar 8. 2 mais 7 vai dar 9 e 2 mais 8 vai dar 10, tá bom? Então, como que vocês fazem? Vão contando maçã por maçã. Então, aqui, 1, 2, 3, a outra. 1, 2, 3 e 4, e assim por diante, tá bom? Então vamos lá. Agora, turminha, a tarefa é o exercício 3, tá? Então vamos colocar aqui no exercício 3, circulem aí na página 103. Ligue cada adição a seus resultados conforme o exemplo. Então, aqui no, na primeira que tem o exemplo, tá 7 mais 3. Guardo 7 na cabeça. Continua a contar com 3 dedinhos. 7, 8, 9, 10. Aí eu vou ligar
o resultado na continha, combinado? Então, vamos para outra continha. 5 mais 6. Guardo 5 na cabeça. Põe 6 dedinhos. Continua sempre contando. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí vocês vão ligar o resultado na continha. Combinado? Então, é isso aí. Agora, efetue as adições de acordo com os numerais e a quantidade de animais. Então, essa o que que vocês vão fazer? Vocês vão olhar os numerais e as quantidades. E o resultado aqui será igual para os dois. Tá bom, meus amores? Então, vamos lá, vamos fazer direitinho que vocês vão ficar craque nas continhas. Bom, turminha, vamos estudar os números, fazendo a sequência deles primeiro até o 30, depois aumentem para o 40, depois 50 e depois 60. Quem estiver com dificuldade, começa até o 10, depois 20 e aí vai aumentando, tá bom? Porque nós temos que saber os números certinhos para que nós possamos fazer as contas, tá bom? Conto com vocês, turminha, vocês são meus campeões. Beijinhos virtuais da Pro. Tchau, tchau. Até a próxima aula. Beijos.